pessoal, bem-vindos ao palco de mais uma transmissão de futebol. Os times estão fazendo os últimos preparativos antes do jogo e a gente pode ver os jogadores ali se aquecendo no gramado, o pessoal trocando abraços. Impressionante, né? Como todo mundo é amigo antes de a bola rolar. As condições do tempo estão perfeitas, a gente não vê uma nuvem sequer no céu e temos uma temperatura ideal para a prática do futebol. Estamos no Cícero Pompeu de Toledo, o estádio do Tricolor Paulista, também conhecido como Tricolor do Morumbi. Dois grandes times em um jogo que atrai a atenção dos torcedores do mundo inteiro. De certa forma, dá para a gente dizer que voltaremos aos tempos românticos do futebol. Outras equipes tinham mais preocupações ofensivas do que defensivas. Vai ser um jogo mais solto, um jogo mais leve, um festival de gols para você narrar, viu? Começa a partida, a bola já está em jogo. Alves. Luciano. Juanfran. Bola enfiada entre a marcação. Lá vem a bola. Ele aparece para o corte. Patrick. Pode ser uma boa escapada por aqui. Tentou ali por entre os adversários. Olha só que lindo lance ele fez. Jogadaça. Vai mandar uma paulada dali. Defesaça do goleiro. Tentou o companheiro mais adiantado. Edenilson abriu tudo na direita. Esquilha, bola para ele na lateral. Esta é uma boa chance para um contra-ataque, é só organizar. Meteu em direção à linha de fundo. Luciano! Gol do São Paulo! São Paulo, 1 a 0. Com todo o espaço que deram para ele, parecia claro que isso ia acontecer. Passe perfeito no pé de um cara que sabe fazer gol, eu acho. Aí o primeiro 0 do placar, 1 a 0. Já tem a vantagem. Para ter a vitória definitiva, precisa fazer mais um. O time não perdeu a chance. Abriu o placar. Mandou a bola para o ataque. Está pintando aí um contra-ataque. É só saber organizar. Luciano tenta o lançamento. Acaba arrumando a casa ali atrás. Olha a chance. Jogou na frente para ver o que dá. Esse aí é daqueles que não tem vergonha de vir lá da frente para ajudar na marcação. Essa disposição de marcar, atacar, cercar, cruzar, pensar é fundamental para o jogador moderno para ele tentar ser mais versátil. Por aqui o juiz põe fim da primeira parte do jogo. O time está bem, está merecendo a vitória. A questão é saber se volta do mesmo jeito para o segundo tempo. 1 a 0 é o placar por enquanto.
segundo tempo. O São Paulo vai para o segundo tempo com um gol de vantagem. Brenner. O contra-ataque pode ser muito bom, tem que caprichar. Juanfran, vem o passe. Jogou ali na segunda trave. Foi do jeito que deu, mas resolveu, né? Está tudo fechado por ali. Tem que jogar pelas pontas. Conseguiu tirar a bola dali. Tchê-tchê. Resolveu abrir o jogo. Marcação à distância do Zé. Arriscou para a meta. Para correr. Limpou a área ali atrás. Ou o time ataca ou acaba perdendo o jogo. Não pode ficar administrando mal o resultado. Tem que pressionar. Não tem outro jeito, né, Mauro? Olha, Milton, eu vou falar uma coisa que eu nunca havia falado, mas agora lembrei que eu já falei, então não vou falar, tá bom? Concordo contigo. O técnico sentiu que precisava de gente nova no time. Para longe e tirou o perigo dali. Luciano mostra que não é só atacante, veio ajudar aqui atrás na defesa. É muito legal no futebol de hoje marcar mais à frente, que o time está fazendo muito bem. Será que ele faz? Edenilson tentou o passe, será que alguém chega? Olha só esse cruzamento, Castelinho, Patrick bateu o escanteio curto demais. Mandou, chutou! Fora do gol. Estava em posição boa, tinha espaço, calma, tranquilidade. Como é que perde um gol desse? Ih, rapaz, mais uma alteração. Ele não para, temos outra troca. Pode bobear a defesa em momento algum do jogo, ainda mais nos últimos momentos de uma partida. Alves tentou jogar dentro da área. A metida de bola, a batida! Por muito pouco o time não marcou no último lance do jogo. Quem não viu o jogo não acredita que esse 1-0 resolveu o problema. Dois times marcaram muito bem, mas uma só falha no primeiro tempo definiu o placar. E assim nós terminamos a transmissão desta noite. Muito obrigado, Mauro. Sempre um grande prazer tabelar e trabalhar com você, Milton. Até a próxima, gente.